O seu canal Rede Previdência passa a apresentar o programa Ao Vivo, Doutor. Olá, senhoras e senhores telespectadores. Sejam bem-vindos ao seu canal Rede Previdência. Se você ainda não é inscrito, peço que se inscreva, ative o sininho, compartilhe e curta mais de 1.700 vídeos sobre Previdência à sua disposição. Sob a direção geral do Dr. Ricardo Souza e trabalhos técnicos de Ícaro Moreira e Rosa Araújo, o programa Ao Vivo Doutor debate hoje acordos internacionais e benefícios previdenciários, com o doutor João Marcelino e com a doutora Desirie Costa. O doutor João Marcelino é advogado especialista em direito previdenciário e processual. É também chefe, ou foi ex-chefe, de acordos internacionais no INSS. É gerente de agência da Previdência Social do INSS. É também autor de livros sobre direito previdenciário. E ele vai trazer aqui a sua larga experiência para que nós possamos hoje desfrutar do seu saber e levar até você essas informações. Inclusive, se vocês tiverem alguma dúvida, por gentileza, podem deixar para que os nossos entrevistados respondam. Doutor João Marcelino, seja bem-vindo. Obrigado, boa noite a todos, boa noite a todas. Nós agradecemos mais uma vez a sua presença. E vamos também falar com a doutora Desirie Costa, que é advogada especialista em direito previdenciário. Ela é mestranda em ciências jurídicas em Lisboa. Por sinal, ela está em Lisboa, onde ela mantém o seu escritório. E a doutora Desirie Costa atua em Portugal desde 2019. Doutora Desirie, seja bem-vinda. Obrigada. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui hoje, né, nesse convite. E ainda mais com o professor João Marcelino. De quem eu fiz um curso lá em 2018, 2017, não me lembro o ano especificamente, mas sobre acordos previdenciários. Foi o primeiro curso que eu fiz. Na verdade, não foi o primeiro, mas foi um dos que eu mais gostei, porque foi o mais esclarecedor, que tinha essa parte técnica e prática que eu não tinha, né, que eu precisava. Então, foi bem bacana. Muito bem. Então, nós estamos aí com dois credenciados profissionais para trazer o seu saber. É bom, né, doutor João Marcelino, começar encontrando quem já dá o testemunho da sua capacidade, da sua eficiência. Mas eu quero começar, doutor João Marcelino, lhe perguntando o que são acordos bilaterais e multilaterais. Bom, boa noite a todos, boa noite a todas. Obrigado pelo convite. Falar de um tema tão importante e um tema que realmente, como a doutora Desirê estávamos conversando, é um tema escasso, né? Não tem muito material sobre o assunto. A gente acaba aprendendo na prática. A produção bibliográfica de cursos é muito pequena ainda sobre o assunto, sobre o tema no Brasil. Então é muito importante esse espaço para que a gente possa aqui discutir e conversar, né, sobre esse tema que abrange aí milhões de brasileiros e é realmente algo muito importante. Bom, os acordos multilaterais e bilaterais de previdência social existentes no Brasil, né, hoje nós temos 16 acordos bilaterais e 2 acordos multilaterais. Os bilaterais são aqueles que abrangem 2 países, né? E multilaterais são os que abrangem mais de 2 países.
Nós temos 16, então, acordos bilaterais com vários países, então, e temos dois multilaterais em vigor, que é o do Mercosul e o Ibero-Americano. É, e esses acordos internacionais prevêem, cada tipo de acordo, prevê as modalidades de benefício e como que isso é computado, né, de um país para o outro, para tempo de contribuição, para carência, para qualidade de segurado. Então, esse é o conceito, né, de acordo bilateral e multilateral. E cada acordo tem as suas peculiaridades, né? Eu brinco que dentro do direito internacional previdenciário nós temos uma teoria geral, mas depois a gente aprofunda em cada acordo, tem suas peculiaridades, e isso deve ser aprofundado aí para você, com aquela tratativa, com o cliente ali, a depender de qual país que o seu cliente já contribuiu, você possa se aprofundar e ter aquele conhecimento para dar a melhor, um planejamento previdenciário, mesmo uma atuação no contencioso, né, com esse conhecimento sobre os acordos internacionais. Muito bem. E você falou aí em milhões de brasileiros, né, fora do país. Só nos Estados Unidos nós temos 1.900.000 brasileiros. É um número expressivo, não é, doutor? Sim. Doutor João. Sim, perfeito. O acordo internacional entre Brasil e Estados Unidos é o principal acordo que nós temos em vigor. Ele entrou em vigor em 2018 e estava há muito tempo sendo aguardado, muito tempo esperado, porque realmente abrange o maior número de brasileiros, né, e brasileiras no exterior. Mas é importante que se diga, né, que quando a gente trata de acordos internacionais, a gente direciona o estudo para brasileiros, né, e brasileiras que contribuíram no exterior, mas também para estrangeiros, né, estrangeiros que tenham, porventura, contribuído no Brasil em algum momento. Então vejam que é possível a concessão do benefício ou a realização de um planejamento previdenciário para um brasileiro que está no Brasil ou um brasileiro que está no exterior, né, que tenha contribuído aqui no Brasil e em outro país, e também para um estrangeiro que está no exterior, mas tenha contribuído no Brasil, ou que está aqui no Brasil e tenha contribuições no exterior. Então, é direcionado para também o público estrangeiro, né? Não apenas para os brasileiros, mas realmente o acordo internacional, ele é com os Estados Unidos, ele é o mais importante. Ele entrou em vigor em 2018, ele traz alguns benefícios e ele tem toda uma sistematização, né? Os Estados Unidos tem ele trabalha com uma sistemática de créditos com a possibilidade de computar o tempo de contribuição aqui no Brasil e vice-versa. Doutor João Marcelino, tem às vezes aquele que já contribuía aqui no Brasil, vai para os Estados Unidos, passa lá um determinado tempo, volta para o Brasil e continua sua atividade, não é? E como é que fica essa situação? Bom, o tempo de contribuição que a pessoa tem aqui no Brasil ou tem em outro país, né, ela pode computar, seja como tempo de contribuição, seja como carência, como qualidade de segurado, enfim, depende do benefício que aquela pessoa quer. Tá? Especificamente os Estados Unidos e o Brasil, o acordo prevê três tipos de benefícios, que é a aposentadoria por idade, aposentadoria por invalidez e a pensão por morte. Apenas esses três benefícios estão previstos no acordo com os Estados Unidos e Brasil. É possível, então, que o brasileiro que tenha contribuições no Social Security, que é o sistema norte-americano, né, de previdência social, caso ele tenha contribuições naquele sistema e tenha contribuições aqui no Brasil para o INSS, ele pode, então, juntar essas contribuições, né, para uma aposentadoria, ou por idade, ou uma pensão por morte, ou uma aposentadoria por invalidez. E ao contrário também, né? Caso um estadunidense tenha contribuições aqui no Brasil, se porventura tenha, ele tem também essa opção em juntar esse tempo de contribuição, em ter esse tempo de contribuição aqui do Brasil, computado com o tempo de contribuição estrangeiro, lá dos Estados Unidos, para uma aposentadoria pelo Social Security de forma proporcional. Lá nos Estados Unidos, como eu havia dito, eles trabalham com um sistema de créditos, né? Então, cada contribuição lá vale 3 meses, né? Então você precisa, cada ano que você trabalha lá, você ganha 4 créditos, então cada 3 meses trabalhados é um crédito, né? E você se aposenta lá com 10 anos de contribuições, com 40 créditos. Esse é o sistema, né, de contribuições dele, com uma idade de 67 anos.
Até pode se aposentar antes, mas se aposenta de forma proporcional. Então, esse é o sistema de contribuições deles lá dos Estados Unidos. Caso essa pessoa, esse estadunidense, tenha contribuições aqui no Brasil, ele pode se utilizar dessas contribuições aqui no Brasil para computar para uma aposentadoria lá daquele sistema. Ou, ao contrário também, né? Caso a pessoa tenha contribuições aqui no Brasil, pode se utilizar esse tempo para uma aposentadoria aqui no Brasil, sempre de forma proporcional. Depois, talvez a gente vá falar um pouco sobre o cálculo de benefício, é sempre de forma proporcional, né? Cada país concede o benefício proporcionalmente ao que foi contribuído para o seu respectivo regime. Não há compensação financeira entre os países, né? Mas realmente o acordo com os Estados Unidos é o acordo principal que nós temos e talvez com mais atuação prática aí, dentro do direito previdenciário. No caso aqui, quem contribuir no Brasil 12 meses e levar para os Estados Unidos vai ter 4 créditos, não é? Isso. Lá o sistema de créditos, né, ele vale cada 3 meses, um trimestre. Por isso que no acordo dos Estados Unidos eles trabalham com essa ideia de trimestral, de trimestres, né? Só que para o brasileiro se valer de contribuições que porventura tenha nos Estados Unidos, ele precisa ter pelo menos 1 ano e meio de contribuições, lá, 6 créditos, né? Tem que ter pelo menos 1 ano e meio contribuído lá no sistema norte-americano para que ele possa se valer daquelas contribuições para que tenham efeitos aqui no Brasil também. O contrário não é verdadeiro, a recíproca não é verdadeira. Não tem um mínimo de contribuições aqui no Brasil para que possa se valer das contribuições brasileiras para um benefício de lá, mas é necessário ter, para se utilizar aquelas contribuições feitas pelo Social Security, aqui no Brasil, tem que ter pelo menos 1 ano e meio de contribuições lá. É um dos únicos acordos que prevê como se fosse uma carência mínima, né, para você utilizar da aplicação dos acordos. Muito bem. Doutora Desirria, já que o doutor João tocou em carência, no caso de Portugal, o brasileiro que for aqui, já tiver contribuído por 12 meses, né? Ele cumpriu a carência exigida para concessão de determinado benefício, não é? Ele vai aproveitar essa carência em Portugal ou ele vai ter que ter, vamos dizer, uma exigência para aproveitar essa carência? Ele aproveita a carência, sim. Aqui em Portugal tem a carência chamada de prazo de garantia, tá? Cada benefício vai ter um prazo de garantia mínimo, mas a carência, aquilo que foi contribuído efetivamente no Brasil, vai sim servir para compor, né, dependendo do tipo de benefício que a pessoa solicitar ou necessitar, vai compor para fazer, né, estabelecer o direito ao benefício. O que tem que perceber é a questão do pagamento desse benefício. Se todas as contribuições, a maior parte das contribuições forem no Brasil e a pessoa solicitar um benefício aqui em Portugal, tá? E tiver vinculada à Previdência Social já daqui, embora que ele tenha feito a contribuição no Brasil, ele pode receber diretamente aqui na Previdência Social de Portugal. Agora, vai ser provavelmente pelo índice, né, que se chama o IAS aqui, que é o índice que vai... É o indexante de apoios sociais que vai ter por base aí esse índice para poder estabelecer o valor do benefício, mas é garantido que possa ser utilizada a carência, o período que foi contribuído no Brasil, que seja utilizado aqui como carência, sim. Isso vem, inclusive, no próprio acordo, né, que vai reger aqui os dois países, essa consideração, né, essa possibilidade. A regra é que seja aproveitada a carência, né, o tempo. A carência. Mas não entra, o valor que ele tiver contribuído aqui no Brasil não vai entrar no cálculo para ele se aposentar em Portugal, é isso? O valor nunca vai entrar o tempo, mas o valor vai ser proporcional ao que foi pago aqui em Portugal, tá? Pela Previdência Social de Portugal, pela Segurança Social de Portugal, vai ser pago com base no cálculo que vai ser feito, né, levando em consideração as contribuições que foram vertidas na Segurança Social, aqui. Isso a gente vai conseguir mostrar mais quando a gente falar um pouco mais a respeito dos cálculos, mas como
O professor João Marcelino explicou, não existe compensação financeira entre os sistemas, entre os países. Então, realmente, cada um vai pagar aquilo que, sobre aquilo que foi, de fato, contribuído no seu sistema de previdência. Aposentadorias possíveis entre Brasil e Portugal. Por idade? Por tempo de contribuição, né, também. Invalidez? Invalidez. Todas, aqui as aposentadorias, o acordo e as possibilidades em Portugal são várias, é bem completo, inclusive entra até o salário família, né, também entra aqui, entra vários outros tipos de benefício que também, né, existem, né, no âmbito das questões de doença, enfim, é um acordo que traz toda essa possibilidade, né? Então, é bem completo, tá? Não é como o dos Estados Unidos, que fica restrito aí a três benefícios, né? Que é um acordo básico, né? Vamos dar o nosso boa noite também à Rosa Araújo, que mais uma vez está colaborando conosco, e inclusive avisar aos telespectadores, né, que pode mandar os seus questionamentos e as suas sugestões. Basicamente, nós fazemos lives com os temas que vocês sugerem. Então, por favor, fiquem à vontade para sugerir temas para próximas lives, como também fazer os seus questionamentos, fazer as suas perguntas. Boa noite, Rosa Araújo. Boa noite, doutor Ney, doutora Desirê, doutor João, sejam bem-vindos. E nós já temos aqui a Núbia Sobral, doutora Núbia Sobral, que já está dando aqui boa noite, e está curiosa porque ela não fez uma observação que ela não se recordava. O Francinilto também está dando boa noite. Peço aos telespectadores que deixem seu like e suas perguntas. Muito bem. Olha, doutora Núbia, nós agradecemos sempre a sua presença, é uma pessoa sábia e que nos acompanha, e que também já esteve aqui sendo entrevistada e que com certeza voltará. E Francinilto, prazer ter você aqui mais uma vez. Doutor João Marcelino, normalmente o que eu vejo, a pessoa quando vai para o exterior, ela apresenta duas preocupações, ela diz, olha, eu já tenho um bom tempo contribuído para o INSS, ele diz o INSS. Não diz Previdência Social. Já tem um bom tempo contribuído para o INSS. Falta pouco, né, para mim. Mas agora eu vou para os Estados Unidos, Portugal, França, sei lá, Japão. E queria saber, eu vou perder esse tempo ou será que eu vou poder estar lá fora e pagar aqui no Brasil para que eu possa me aposentar por aqui e também poder me aposentar lá no outro país? O que, que o senhor diria, doutor João? Bom, não perde o tempo. A pessoa que contribuiu aqui no Brasil e foi para o exterior, esse tempo de contribuição que ele efetuou para o sistema público de previdência aqui no Brasil, ele não perde. Se aquele país destinatário que ele foi, que ele reside agora, tiver um acordo internacional com o Brasil, ele pode se aposentar utilizando-se proporcionalmente às contribuições que ele verteu aqui no Brasil e ter duas aposentadorias. Ter a aposentadoria daquele país em que ele está contribuindo, mesmo que não complete os requisitos concessórios para aquela aposentadoria, porque depois ele pode se utilizar das contribuições feitas no Brasil para preencher os requisitos de concessão daquele benefício naquele país em que ele está residindo e ter um benefício daquele país e também se utilizar desse mesmo tempo de contribuição para uma aposentadoria aqui no Brasil. E cada país vai pagar proporcionalmente ao que foi contribuído. Então, ele vai receber duas aposentadorias, né? Como se fosse um benefício só dividido em dois, né? Quando a gente trata de compensação financeira, o regime instituidor paga o benefício completo e o regime de origem compensa financeiramente aquele regime instituidor. Mas quando a gente fala de proporcionalidade, que é o sistema que regulamenta ou que rege os acordos internacionais, a contagem recíproca dos acordos internacionais não é pela compensação financeira, sim pela proporcionalidade. Nesse caso, cada país vai pagar proporcionalmente ao que foi contribuído. Então, ele só vai perder aquelas contribuições se ele desconhecer essa possibilidade e acabar não pedindo aposentadoria aqui no Brasil.
apenas a aposentadoria lá daquele país em que ele está contribuindo. Então, mesmo que ele não complete os requisitos de concessão aqui no Brasil, ele pode se utilizar das contribuições daquele país, juntar com as contribuições daqui e ter uma aposentadoria em ambos os países, recebendo proporcionalmente ali o que cada país, o que ele contribuiu em cada país. E, doutor João, desculpa. No caso dessa proporcionalidade, se o cálculo der inferior ao salário mínimo? Sim, é possível que o pagamento do benefício de acordo internacional seja inferior ao salário mínimo, exceto nas situações em que o próprio acordo internacional prevê que o pagamento não seja inferior ao mínimo. Então, a legislação brasileira ela permite que a parte proporcional contribuída no Brasil seja paga inferior ao mínimo. Mas existem acordos internacionais em que isso é vedado. E o acordo internacional ele é interpretado como lei especial, né? O artigo 85A da Lei 8.212 prevê que o acordo internacional ele prevalece sobre a legislação local. Então, ele é interpretado de forma especial em relação à lei geral daquele país. Portanto, quando o acordo internacional prevê que não pode ser pago inferior ao mínimo, isso tem que ser respeitado. Eu vou dar um exemplo. A Espanha. O acordo internacional com a Brasil e a Espanha prevê que o pagamento, mesmo sendo proporcional àquele país, não pode ser inferior ao salário mínimo daquele país. Portugal, também, até a doutora Desirê pode aprofundar mais, mas eu já vou aqui falar que Portugal também existe essa possibilidade jurisprudencialmente, tá? Nós temos o tema da TNU, que é o tema 262 da TNU, da Turma Nacional de Uniformização, que prevê o seguinte, que quando o brasileiro se aposenta no Brasil e em Portugal também, ele pode receber menos que o mínimo aqui no Brasil, somente se somado a aposentadoria de Portugal com o Brasil, der superior ao mínimo. Somado as duas aposentadorias, a portuguesa e a brasileira, for superior ao salário mínimo, aí ele pode receber no Brasil a parte brasileira inferior que o mínimo. Caso ele não tenha uma aposentadoria portuguesa, aí o INSS é obrigado a pagar a diferença até o salário mínimo. Isso o tema 262 da TNU fala. E nós temos interessantes decisões do TRF4 que vai além, que fala assim, tem que pagar, não pode ser inferior ao mínimo do país de residência do segurado. Então, se o tema 262 da TNU ele fala que não pode ser inferior ao mínimo do Brasil. Ou seja, se não tem uma aposentadoria portuguesa, né, ele tem que receber pelo menos o mínimo do Brasil, 1.320. Mas existem algumas decisões do TRF4 que falam que tem que respeitar o mínimo do país em que está domiciliado. Ou seja, se ele está morando em Portugal e tem uma aposentadoria só brasileira, o Brasil teria que pagar o mínimo lá de Portugal, né, que é em euros, eu acho, né, dizer. Teria que respeitar esse mínimo. Então, se a gente for para salário mínimo, seria 760 euros. Perfeito, 760 euros. Então, né, nesse caso de... E o euro, doutor João, e o euro está sempre acima de 5, né? Muitas vezes já chegou a ultrapassar até 6, né? Então, 760 multiplicado aí por 6... A questão aí, né, que talvez fosse interessante até fazer essa ponte, né, para a gente trocar uma ideia... É que dificilmente aqui na Segurança Social em Portugal, para estabelecer um benefício ou esse tipo de questionamento de trazer aí até o benefício de um português que está no Brasil ou de um brasileiro, enfim, que receba pela Previdência em Portugal, fazer essa vinculação ao salário mínimo local, não é feito em nenhum tipo de benefício aqui em Portugal, né? Aqui existe o indexante de apoios sociais, que é o IAS, e basicamente todos os benefícios, tanto da Previdência, como alguma coisa né, que inclui mais a parte de assistência, vai levar em consideração esse índice indexante. E esse índice indexante, ele não é 760 euros, ele vai ser 400... Até anotei aqui, porque é 480 euros, uma coisa além, qualquer coisa dessa. Então, 480 euros é o índice indexante aqui, quando não se tem um valor, um parâmetro, né?
Então, eu deixo também esse questionamento, né? Porque, assim, a gente tem aí jurisprudência, tem decisões no Brasil considerando isso, 760 euros, e porque a pessoa está residente em Portugal, mas Portugal não faz isso nem para um cidadão português que contribuiu isso a vida toda, entendeu? Então, é bom que se saiba disso. É, não, é interessante. É por isso que o tema 262, ele deixa muito claro que o Brasil, quando ele paga a parte brasileira que seja inferior ao mínimo, ele tem que pagar, o INSS fica obrigado a custear até atingir o mínimo brasileiro, né? Que sim, é o 1.320. Essa é a jurisprudência dominante, essa que é aplicável pelo tema 262 para Portugal, mas para outros países é a mesma lógica, países que no acordo prevê que não pode pagar inferior ao mínimo. Mas realmente, nós temos decisões que falam, decisões de 2020, 2021, até pós-reforma, que falam que seria o domicílio de residência do segurado, né, e não necessariamente do Brasil. Por isso que fica esse importante questionamento. Tá, mas se a pessoa reside em Portugal, o INSS deveria custear o mínimo de Portugal, né? Ou seja, que daí a doutora colocou que não seria 760 euros, pode ser um valor menor, né? Isso, pode, né? Ser. Mesmo que seja 480 euros, por exemplo, mas não vai dar menos aí de R$ 2.500, né? Já seria praticamente o dobro do salário mínimo do Brasil, né? Está contando com o câmbio, né? Perfeito, mas só para finalizar ali o questionamento, a pessoa também que vai residir em outro país, ela também não perde as contribuições, porque ela pode, se quiser, continuar contribuindo no Brasil. A pessoa que reside no exterior, ela pode continuar contribuindo como facultativa, como segurado facultativo aqui no Brasil. Antes do decreto 10.410, antes da reforma, né, havia algumas condicionantes para que a pessoa que residisse no país, né, no estrangeiro, contribuísse como facultativo aqui no Brasil. Então, ela só poderia contribuir como facultativo aqui no Brasil se ela não estivesse residindo em um país que tivesse acordo internacional, não estivesse vinculado lá ao sistema de previdência daquele país. Mas agora, após o decreto 10.410, retirou-se todas essas condicionantes. E as pessoas que residem, os brasileiros, né, que residem no exterior, independentemente se o país tem acordo internacional, independentemente se a pessoa está vinculada ou não ao Social Security, ao sistema de previdência daquele país, ela pode, sim, contribuir como facultativo aqui no Brasil. Ô, doutor João Marcelino, acho que também tem uma outra informação sobre isso, porque quem está trabalhando no Brasil com remuneração, ele não pode contribuir com facultativo, né? Mas se ele está trabalhando remunerado em outro país, ele pode contribuir como facultativo no Brasil, correto? Perfeito, perfeito, porque ele vai ter duas vinculações, né? Ele pode estar vinculado ao país, ao regime de previdência daquele país em que ele está residindo, mas isso não obsta, a partir do decreto 10.410, isso não obsta a possibilidade dele contribuir como facultativo aqui. Então, é possível que ele tenha essa dupla vinculação, né? É uma vinculação ao sistema que ele está residindo e também manter a vinculação às contribuições aqui no Brasil para que ele tenha os benefícios, não só de acordos internacionais, porque ele vai estar contribuindo, né? Aqui no Brasil ele pode ter auxílio-doença, enfim, vários outros benefícios que talvez aquele país que ele está morando, talvez nem tenha acordo internacional com o Brasil, né? Então, é possível ele manter, sim, essa dupla contribuição e ter benefícios dos dois países, independentemente da existência de acordos internacionais. Olha, doutor João, e doutora Desirinier já disse que ela só volta para o Brasil quando ela estiver rica e com duas aposentadorias, que ela contribui no Brasil e contribui lá em Portugal. Então, ela vai voltar rica e com duas aposentadorias. Doutora Desirier, traga esse dinheiro aí para a gente. Olha, em Portugal, aqui no Brasil, não é, a não ser da pessoa com deficiência e do rural, homem se aposenta com 65 anos e mulher com 62. Em Portugal? 66 anos e 4 meses. Esse é o hoje, né, 2023, é a idade exigida para aposentadoria, para pensão, vamos dizer, para pensão por velhice, né? A reforma por idade aqui seria
66 anos e 4 meses, cumprindo aí um prazo de garantia. E aqui faz uma distinção, tá? 15 anos civis, no mínimo, pode ser interpolado, pode ser, né, seguido, com o registro dessas remunerações, ou seja, para a pessoa que é empregada, então ela vai ter aí 15 anos civis de contribuição, de remuneração. Ou 144 meses, tá, com registro de remunerações para quem é o segurado voluntário, né? Tipo nosso facultativo aí, certo? Então, há essa distinção, mas no prazo de garantia apenas e não na idade. A idade continua 66 anos e 4 meses em 2023 e vai continuar 66 anos e 4 meses em 2024. Tá? Tanto para homem como para mulher, não há diferença. Não. Não há diferença. Então, vai se aposentar primeiro no Brasil, doutora Desiria, se for por idade. Mas aqui vive mais, né? Então, você, estando já podendo se aposentar no Brasil, você pode voltar para aqui e daqui do Brasil você pedir a sua aposentadoria em Portugal? Sim, posso aposentar no Brasil e depois posso pedir a minha aposentadoria em Portugal. Pelo período de contributivo daqui, eu vou receber como proporcional aquilo que eu contribuí no país. Correto. Então, aí assegura ter duas aposentadorias, tá? Como a gente disse, pode continuar ou contribuindo, né, como facultativo no Brasil e ter um benefício independente no Brasil e trazer depois o tempo do Brasil para cá para juntar e completar para fazer o tempo aqui necessário para aposentadoria em Portugal, tá? Como eu disse, vale como prazo de garantia e tudo mais, né? Mas sabendo que o momento de calcular o valor do meu benefício vai considerar única e exclusivamente os períodos de contribuição perdidos para a Segurança Social em Portugal. Doutor João, e sobre o certificado de deslocamento temporário, como essa pessoa vai poder contribuir? Ah, tá. O certificado de deslocamento temporário, ele existe para evitar a bitributação. Então, são pessoas brasileiros que vão trabalhar no exterior temporariamente, ou estrangeiros que vêm trabalhar aqui no Brasil, para evitar que haja contribuição ao seu país de origem e também no país em que ele exerce atividade remunerada. Então, eu vou dar um exemplo, né? Imagine um brasileiro que vai para a Bolívia. Ele vai trabalhar lá em construção civil, por exemplo, né? Ele é empregado. Então, a empresa, ela pede para o Brasil, para o organismo de ligação, um certificado de deslocamento temporário, para que esse empregado vá com um certificado mesmo, um papel, ele vá com esse documento lá para Bolívia trabalhar e evita que haja contribuições daquele país na atividade remunerada que ele está exercendo lá na Bolívia, ou seja, ele vai contribuir apenas para o Brasil. Ele é um empregado de uma empresa brasileira que está prestando serviços no exterior, vai continuar contribuindo aqui no Brasil, mas evita que haja uma contribuição previdenciária, tanto a patronal como a do próprio empregado, para o sistema lá boliviano, nesse exemplo que eu dei. Né? Ou seja, evita a bitributação. Isso é uma questão de direito previdenciário empresarial também, né? Porque a empresa ela se beneficia muito com isso. Se ela apenas desloca o empregado para trabalhar no exterior sem esse certificado, ela fica sujeita à bitributação. Ela vai ter que pagar a contribuição previdenciária brasileira e também a contribuição previdenciária daquele país em que a pessoa está prestando serviços. Ao contrário, também, se o estrangeiro vem para o Brasil trabalhar aqui, por exemplo, um coreano vem trabalhar na Samsung aqui no Brasil, né, na Coreia do Sul. Bem, se ele vem com certificado de deslocamento temporário aqui para o Brasil, a Receita Federal não pode cobrar as contribuições previdenciárias, patronais e do próprio empregado daquele estrangeiro que está aqui no Brasil, se ele tiver de posse de um certificado de deslocamento temporário. Só vai contribuir, ele vai continuar contribuindo apenas para o sistema sul-coreano. Então, com esse certificado, você evita a tributação. Mas isso é temporário, é apenas para aquela atividade que é
prestada temporariamente. Então, cada acordo internacional prevê o período, né? Às vezes é 12 meses, 24 meses, 60 meses, né? O máximo ali que os acordos prevêem é 60 meses, existindo a possibilidade de prorrogação. Então, é um tempo que evita uma bitributação. E, às vezes, em alguns acordos internacionais, isso é previsto também para o contribuinte individual. Então, a pessoa que não é empregada, mas que vai prestar serviços em outro país temporariamente, ela pode ver se aquele acordo internacional prevê o deslocamento temporário para que ela vá prestar, exercer uma atividade remunerada naquele país e, caso ela não queira, não está obrigada a contribuir para aquele país em que ela está trabalhando. Ela fica contribuindo apenas para o Brasil. Mas para o contribuinte individual, tem que ver se o acordo é previsto. Para os empregados, sempre é previsto. Para os contribuintes individuais, depende de cada acordo para ver se aquele acordo prevê ou não a isenção tributária daquela pessoa mediante o certificado de deslocamento temporário. Correto. O Rosa Araújo, vamos pedir a intervenção aí de Ícaro, não é, para ele já trazer o assunto do nosso próximo ao vivo, doutor. Nós estamos no dia 26, então dia 9 de agosto, será o próximo ao vivo, doutor. E, Ícaro, por favor, traga aí para a tela a informação desse próximo ao vivo, doutor. Vai ser também um assunto interessantíssimo, com dois grandes, grandes, grandes profissionais, com o doutor Daniel Machado da Rocha e com o doutor, com o professor Alan Macedo. Vamos falar aqui de um assunto realmente... Deixa aí, Ícaro, trazer aí para a tela o CAR sobre essa informação. Rosa Araújo? Tem aqui uma pergunta da Aira Sansen. Ela está perguntando sobre... Portugal está revendo o acordo internacional ou o rompeu? O que aconteceu por esses dias que gerou muita polêmica e confusão foi, na verdade, com relação especificamente à atuação dos advogados, né, as novas inscrições de pessoas, de advogados brasileiros que têm um acordo entre as ordens, né, um acordo de reciprocidade, que permitia a atuação entre o advogado brasileiro para atuar na ordem portuguesa e o advogado português para atuar também no Brasil como advogado diretamente, sem precisar, sem necessitar fazer exames de ordem, tá certo? E isso foi a ordem dos advogados de Portugal, tá? Por meio do conselho, uma atividade do conselho, resolveu encerrar esta possibilidade. Então, com relação ao acordo de reciprocidade rompido em Portugal, que tem foi essa notícia. O acordo previdenciário continua válido e não há... o último ajuste foi feito em 2019, salvo engano. Então, não tem, por hora, ao contrário disso. O que a gente tem é... ambos os países trabalhando para afinar cada vez mais a prática, a atuação prática e tornar as coisas mais eficientes a nível de sistema, a nível de comunicação entre esses sistemas, tá? Mas o único acordo que foi rompido aqui são novas inscrições para advogados. E foi rompido unilateralmente por Portugal, tá? Então, essa é uma questão que diverge completamente daquilo que a gente está falando aqui, que trata especificamente da questão previdenciária, tá certo? Muito bem. Tem um recadinho aí, não tem, Rosa, para a doutora Desirier, das participações dela aqui, não é isso? Tem um recado da doutora Núbia, que para a doutora Desirier, ela diz o seguinte... doutora Desirê, nossas sustentações orais nos tribunais recursais aqui de Recife sentem sua falta. Ah, que linda! Obrigada. Eu também sinto muita falta. Na verdade, tenho bastante saudade da atuação no Brasil, né? É diferente, então... estou gostando da atuação aqui em Portugal também, mas claro que a gente sente saudade daquilo, né, que é o nosso...
habitat comum, né? Natural. Doutora Nubia, ela manda um recado para a senhora, que está sentindo muita saudade da carne de sol, do queijo manteiga. Se tiver algum, pode mandar para ela, que ela aceita, viu? Ela disse que não tem problema nenhum, viu? É nordestina, está em Portugal, só comendo bacalhau e vinho, aí ela está querendo mastigar uma carnezinha de sol com queijo manteiga. Mas vamos... carne de charque, né? Carne de charque. Uma lagostinha, um camarão, não faz mal, né, Dodô? Doutor João Marcelino, vamos trabalhar mais? Bora. E o certificado de direito à assistência médica? Como é que ele está? Esse é um outro certificado possível, né? Aí a gente sai do âmbito previdenciário e vai para o âmbito da Seguridade Social. É um certificado específico para a saúde, né? Para o direito à saúde. No Brasil, a gente sabe, né, que a saúde ela é balizada aí pelo princípio da universalidade. Então, todos os brasileiros e estrangeiros que estão aqui no Brasil são atendidos pelo sistema público de saúde. Mas o brasileiro que vai para o estrangeiro, nem sempre é possível esse atendimento de saúde daquele país. Por isso que, às vezes, há uma exigência de você fazer um seguro, né? Caso aconteça algum acidente, alguma doença, você esteja em um seguro que permita você ter um atendimento médico naquele país. Na verdade, o Brasil é um dos únicos, né, que prevê essa universalidade, inclusive para estrangeiros aqui no Brasil. Mas existe uma possibilidade, é uma possibilidade restrita, mas é importante que se diga, do brasileiro que vai para alguns países obter um certificado, que é o CDAM, CEDAM, Certificado de Direito de Assistência Médica. Ele pede perante o Ministério da Saúde e ele sai do Brasil com esse certificado. E naquele país ele é atendido pelo sistema de saúde como se fosse um local, como se fosse uma pessoa daquele país. Porém, isso é muito restrito, é apenas para alguns países. É apenas para Portugal, né, para Itália e para Cabo Verde. Seria interessante que outros acordos, né, previssem isso, mas, por enquanto, é apenas para esses três países. Muito bem. Doutora Desirie, e esses acordos internacionais, eles se aplicam também ao RPPS? Podem se aplicar. Na verdade, o que vai dizer é o próprio acordo, né? Ele vai ter lá a cláusula convencional, né, do regime próprio, né, da Previdência Social, que vai trazer ali a menção de que aquilo se aplica no caso do regime próprio também, tá? Por acaso, o acordo entre o Brasil e Portugal traz essa menção, acho que no artigo 2º, se eu não me engano, do acordo, traz essa cláusula convencional, tá? Então, tem que olhar acordo, né, para verificar se há realmente essa aplicação. Acho que a maior parte até traz, né? Mas precisa confirmar realmente, porque pode ser um caso de exceção, enfim, mas via de regra, sim. Normalmente, não é, o que se tem que dizer a quem consulta é, olha, depende, não é? Depende do acordo. Depende do acordo. Cada acordo tem as suas normas específicas, né? Normalmente tem aquele geral, mas sempre tem aquelas suas especificidades e realmente tem que ser olhada. Doutor João Marcelino, com relação ao benefício assistencial BPC, entra em algum desses acordos? Bem, o benefício de prestação continuada, não, né? Ele não entra nos acordos internacionais. Os acordos internacionais, eles preveem apenas benefícios previdenciários. Então, todos os acordos, todos eles, prevêem algo que eu chamo de acordo básico, né? Esse é um conceito que eu criei, estudando todos os 16 acordos bilaterais e os acordos multilaterais, cheguei à conclusão que três benefícios sempre eram previstos em todos os acordos, que é a pensão por morte, a por invalidez e por idade. Então, eu chamei esses três benefícios de acordo básico, né? Isso está em produção bibliográfica, em artigos científicos que eu escrevi. E a partir desse patamar mínimo, outros acordos vão prevendo outros benefícios. Então, alguns prevêem aposentadoria por tempo, alguns prevêem aposentadoria especial, alguns prevêem auxílio-doença. Então, depende de cada acordo, mas esse
patamar mínimo sempre é previsto em todos os acordos. Mas o benefício de prestação continuada não entra nisso, por ser um benefício assistencial. Mas há uma discussão interessante em relação ao benefício assistencial. Por quê? Bom, o benefício assistencial ele é destinado, a princípio, para o brasileiro que reside aqui no Brasil. Brasileiro ou brasileira, seja nato ou naturalizada, que mora aqui no Brasil. É para ele que é destinado, a princípio, o benefício de prestação continuada. Porém, o STF já entendeu que assistência ela também é destinada ao estrangeiro que reside no Brasil, que tenha residência no Brasil, domicílio no Brasil. O estrangeiro que tenha domicílio no Brasil também se destina à assistência social. Portanto, aquele estrangeiro que reside aqui no Brasil, ele pode também ter acesso ao BPC. Para os portugueses, isso já foi firmado antes mesmo, né? Os portugueses, em corrente da reciprocidade, né, doutora Desirê? Os portugueses que vêm para o Brasil, ou os brasileiros que vão para Portugal, já tinham acesso à assistência social, pela reciprocidade. Porém, outros estrangeiros que vinham para o Brasil não tinham acesso ao BPC, eram negados pelo INSS. Mas o STF decidiu isso, acho que em 2008, e o INSS, através de um memorando circular de 2013, ele cumpre mediante a ação civil pública. Uma ação civil pública que cumpre essa determinação judicial e pode, sim, conceder BPC para estrangeiros que residem no Brasil. Mas aí, claro, tem que comprovar o critério socioeconômico, comprovar a deficiência ou a idade, comprovar a residência no Brasil, né? Comprovar que, através do registro do estrangeiro aqui no Brasil, ele tem que ter a identificação de estrangeiro aqui no Brasil. Então, pode ser que o INSS, às vezes, indefira por algum outro motivo, mas não pode indeferir pelo fato de ser estrangeiro desde que ele resida no Brasil. Diferente é se for brasileiro e residir no exterior. Se ele for brasileiro e residir no exterior, aí não tem direito ao BPC, porque ele tem que comprovar a residência no Brasil. Então, a princípio é destinado para o brasileiro e brasileira residente no Brasil, mas pode sim que o estrangeiro residente no Brasil tenha também acesso ao BPC. Doutor João Marcelino, vamos abrir um parêntese aqui para falar de uma obra sua importantíssima, da aposentadoria, dos benefícios da pessoa com deficiência. Como é que estamos? Está sendo lançada a segunda edição da aposentadoria da pessoa com deficiência, do manual. Esse ano eu completei 10 anos de estudos acerca da aposentadoria da pessoa com deficiência. Os meus primeiros artigos científicos sobre o tema foram feitos junto com a Lei Complementar 142, lá em 2013, junto com a edição, com a vigência da Lei Complementar, e desde lá eu venho fazendo a produção bibliográfica, venho atuando diariamente no tema, e esse ano completei, então, 10 anos de atuação, não só nessa matéria, claro, né, mas tendo essa matéria sempre com cuidado ali, se tornou, então, o Manual da Aposentadoria da Pessoa com Deficiência, que é a minha principal obra sobre o assunto hoje. É uma obra que já é referência, né, no mercado sobre o tema, e está agora em sua segunda edição, está para ser lançada a segunda edição pela Alteridade Editora. Já está na gráfica, essa semana ou semana que vem, no máximo, eu já recebo os primeiros exemplares, aí já vai ter o lançamento da obra. Então, já fica, quero que você firme aí um compromisso, vou pedir de público, viu? De quando sair essa edição, nós fazermos aqui um ao vivo o doutor falando de todas as novidades que tem dentro dessa sua atualização. Pode ser? Bacana, sim. Confirmado. Então, ótimo. Então, depois me avise com uma certa antecedência quando será, não é? Quando estará circulando essa edição. Doutora Desirê, precisamos concluir nosso curso, viu, sobre direito previdenciário internacional. Preciso. Estava aguardando que você concluísse esse curso. Não, esse ano não passa. Acho que nos próximos meses vou conseguir dar uma atenção maior a isso. Espero que sim, para a gente trazer esse assunto. Já estou sendo cobrada por várias vias, tá? Agora foi mais uma. E vou fazer, dentro do programa vai ter uma parte específica para atuação
aqui em Portugal, né, e acho que vou focar bem a parte da segurança social aqui, como é que funciona, enfim, e dar alguns apontamentos com relação à prática, né, aqui. É, deixa eu só dizer uma coisa para o professor João Marcelino, que até hoje eu uso aquela sua definição dos acordos básicos, sabia? Ótimo! Ajudou muito o esqueminha e tudo do acordo básico, fechou okay. Bem para mim, então eu uso até hoje. Então, aderi também, tá? Já lhe peço aqui licença para passar adiante, que eu achei genial. Bacana. É mais fácil didaticamente, né, para compreender. Sim, completamente. É bem fácil de organizar as ideias. Então, eu já me filiei aqui seus apontamentos. Esse não está em livro, né, doutor João? Não, o meu material sobre acordos internacionais está em artigos científicos. Então, tem em revistas, né, da LTR, outras revistas que foram publicadas ao longo dos anos, tem bastante material meu sobre acordos internacionais. Até me pedem bastante para mim escrever um livro sobre o tema, né? Infelizmente, não tive tempo ainda, mas talvez eu reúna esses vários artigos, atualize eles, e quem sabe futuramente faça pelo menos aí um livro de apontamentos, né, sobre o tema, que realmente é um tema que é escasso, né, o material sobre o tema. Eu acabei tendo um maior conhecimento porque eu atuei, né, atuei como gerente de acordos internacionais, então ali que eu obtive bastante acesso à experiência, enfim, mas de produção bibliográfica no Brasil é muito escasso mesmo, e realmente... Oh. Talvez no futuro eu escreva alguma coisa sobre o assunto. Mas como também eu referencio, viu? Eu digo que foi criação sua. Como também é escasso, né, a produção de obras sobre pessoa com deficiência. Sim, perfeito. Doutora Desirie, o que você destacaria de positivo na previdência portuguesa em comparação com a previdência brasileira? O que você acha mais positivo lá, o que você acha mais positivo aqui? Tem alguns benefícios aqui que são bem diferentes, assim, bem específicos, algumas situações. Por exemplo, a questão da antecipação da aposentadoria diante de uma situação de desemprego, por exemplo, sabe? A pessoa já cumpriu ali a carência, não tem a idade completa, os 66 anos e 4 meses, né? Mas ela tem, cumpre o prazo de garantia de 15 ou 144 meses, 15 anos ou 144 meses, e está numa situação de desemprego. Então, ela pode reduzir um pouco o valor das suas prestações para poder ter acesso logo, né, de forma mais imediata à aposentadoria. Eu acho isso bem interessante, essa antecipação, né, que vai... beneficiar, né, a pessoa que está numa situação de desemprego, que provavelmente não vai ter condições de contribuir ou de, enfim, de continuar vertendo contribuições para... Doutora Desirie, nesse caso, se ela antecipou e aí ela volta a se reempregar, ela vai poder aproveitar? Pode sim. Pode. Seria, aproveitar. Vamos dizer, uma desaposentação? Ela pode fazer isso, ela pode fazer isso, mas assim, eu acho isso interessante. Tem a questão do salário maternidade, aqui não é salário maternidade, é benefício, acho que é paternidade, agora me fugiu, parentalidade. Então, não é apenas a mulher que tem acesso, pode ser, por exemplo, muitas vezes uma avó que tem uma situação de guarda ali daquela criança, então eu acho que isso também é bem bacana. Tem alguns benefícios, casos de, como aqui, né, a interrupção voluntária da gravidez, enfim, é permitida. Então, algumas situações em que a mulher ela corre risco ou precisa se afastar por conta de uma interrupção, então ela vai ter acesso a benefício da segurança social também. Então, são situações que acabam por trazer uma certa dignidade, né, maior nas relações das pessoas. Então, eu vejo que, individualmente, existem muitas coisas que acabam por melhorar aquela situação. Existe outra figura aqui, que é a do cuidador. Então, aquelas pessoas que... Existe um estatuto do cuidador para aquelas pessoas que...
precisam, né, dispor da sua vida, enfim, do seu trabalho, para poder cuidar de algum parente, cuidar de alguma outra pessoa que está na sua casa. Então, as pessoas recebem um benefício da Segurança Social para poder fazer este serviço. Então, existe uma preocupação, tá, de integrar essas pessoas tanto na Segurança Social como depois que essas pessoas, que, enfim, acaba aquela situação de dependência, aquela situação onde uma pessoa falece, né? Era um idoso e, enfim, faleceu. Então, existe a preocupação da Segurança Social em reintegrar aquela pessoa também ao mercado de trabalho. Então, acho que isso são iniciativas e são figuras interessantes, né? No, dentro do sistema de previdência. Eu acho que tem um mérito relevante. Ainda essa questão do cuidador, ela é uma figura nova até aqui, então ela vem sendo paulatinamente ampliada, né, nos municípios e, né, nas cidades, então ela vai aos poucos, né, crescendo e atingindo toda a população. Então, mas são iniciativas que começam pequenas, mas que podem se transformar em coisas maiores. Então, eu acho que são questões diferentes. E tem muitos benefícios que são vistos pontualmente, sabe? Assim como a gente também tem no Brasil, a gente tem situações que a gente nem imagina, né? A gente tem lá, sei lá, síndrome da talidomida que precisou de um certo benefício em decorrer, né? Então, tem situações também assim específicas aqui em Portugal que as pessoas, né, têm acesso, tem algumas políticas públicas que são interessantes. De um modo geral, eu acho que atende bem os benefícios, não tem os valores altos, né? Quando a gente pensa assim, é em euro, mas também o custo de vida todo é em euro. Então, é bom que se diga isso também, tá? Então, os benefícios, não, como não existe vinculação a salário mínimo, o índice indexante aqui é outro. Normalmente, né, existe também um complemento para aposentadorias que ficam muito baixos. Então, vamos lá, a gente tem uma reforma, uma pensão de reforma, que, calculado o índice indexante, muitas vezes as famílias ganham menos de 300 euros, sabe? Isso. Então, para isso, famílias que ganham até tal valor, aí vem um complemento, né, uma pensão social, para poder, sabe, dar uma ajuda ali maior, né, para aquelas famílias. Existem outras situações com relação à moradia também, que também vai para a Segurança Social. Então, aqui muito. São várias coisas, né, que acabam sendo geridas ali no âmbito da Segurança Social. É mais amplo. Muito bem. São as diferenças, né, mas vale o estudo, né, do direito comparado, justamente para ter maior subsídio, principalmente quando se falar aqui em reforma, porque já está se falando novamente em reforma, se faça uma coisa consciente, bem preparada, realmente estudada, e cientificamente aplicada. Rosa, o nosso Ícaro não chegou com o nosso carro, não é? Cadê o nosso Ícaro? Ícaro foi para agora. Pronto, olha aí que tema importantíssimo, pessoal. É justamente os novos enunciados originários aí da primeira jornada de estudos aí do direito da Seguridade Social. Há realmente enunciados importantíssimos. Doutor Daniel Machado foi um dos coordenadores e nós vamos, então, aqui abordar esse tema que muitos ainda não têm conhecimento desses novos enunciados. Então, vamos trazê-los aqui para o nosso debate. Obrigado, Ícaro. Rosa? Tem aqui as pessoas dando boa noite, né? Tem alguém que quer saber se a live vai ficar salva? Fica, a live fica Camila salva. Goy. Praticamente isso aqui. Pessoal, okay. Só elogiando. Bom, nós tivemos aí a fala agora da Duda Desirier, que falou um pouco sobre a Previdência, a Seguridade de Portugal. Doutor João Marcelino, já que nós caminhamos agora para o final, o que você gostaria de destacar que não lhe foi perguntado? Eu creio que a matéria de acordos internacionais é importante, embora às vezes não
não abranja uma população tão grande em comparação, né, ao que a gente trabalha diariamente, mas certamente advogados, advogadas, mesmo que não trabalhem exclusivamente com acordos, elas terão um atendimento, né, sobre acordos internacionais, a necessidade desse conhecimento teórico e prático, de como que funciona, como que faz o requerimento, como que acompanha esse requerimento. Enfim, cálculo, né? Cálculo de benefícios, né? Então, existem vários pontos interessantes aí na matéria. Infelizmente, nós não temos, como eu disse, uma produção bibliográfica muito grande sobre o assunto, mas nós temos cursos aí sobre o tema, né? Eu dou aula sobre o tema, existem alguns outros professores no Brasil que também lecionam. Então, é importante ir atrás desse conhecimento muito, muito importante aí para milhões, né, de brasileiros. E agradeço o convite, tá, doutor Ney. Também agradeço, né, foi um grande prazer, doutora Desirê, já fiz algumas anotações aqui, já aprendi sobre o sistema português. Então, muito obrigado mesmo pelo espaço e pelo convite. E até uma próxima. Hein? Essa troca de informação é sempre enriquecedora, né? Por isso que nós temos a preocupação de atender a você, telespectador. Por isso que nós pedimos, sugira os temas que você gostaria de ver focado aqui no seu programa Ao Vivo Doutor. Nós trabalhamos para a sua satisfação. Só a título de esclarecimento, eu tenho aqui uma estatística. Nos Estados Unidos, nós temos 1 milhão e 900 mil brasileiros, como diz a doutora Desirê. Isso são os legais, né? Então, legais nós temos isso. Em Portugal, nós temos 275 mil, no Paraguai, 245 mil, no Reino Unido, 220 mil e no Japão, 206 mil. Então, nós sabemos que tem brasileiro aí pelos cinco continentes e que realmente temas como esse, né, dos acordos internacionais, é uma fonte que essas pessoas podem utilizar, não é, para ter mais tranquilidade, para estar mais preparados, mais informados. Bom, quero agradecer, então, à doutora Desirê pela sua presença. Foi ótimo estar aqui com você e fica o compromisso. Conclua o seu curso de... já tem um nome definitivo? Pode ainda ser? Ainda não. Não tem, mas é sobre Direito Previdenciário Internacional, correto? Sim, a prática aqui em Portugal. Então, mais uma vez, muito agradecido pela sua presença, pela sua honrosa presença, e esperamos contar novamente com você. Eu que agradeço o espaço, né, essa oportunidade para estar aqui hoje, e o contato com, como eu disse, com o professor João Marcelino, que me ajudou bastante, e não... vale sempre lembrar aqui, me ajudou muito para poder começar a construir toda essa história, né, todo esse estudo para vir para cá. Bem importante. Muito bom. Doutor João Marcelino, mais uma vez também quero lhe agradecer, é sempre muito importante a sua presença e já firmamos o compromisso, né, que vamos nos encontrar brevemente falando aí da sua obra sobre os benefícios, né, da pessoa com deficiência, que é a maior referência no Brasil. Valeu, obrigado. Obrigado a todos. Obrigada, boa noite. Senhores telespectadores, mais uma vez agradeço aos senhores, agradeço também a Rosa Araújo. Rosa, muito obrigado pela sua presença, pela sua participação. Boa noite, obrigada. Vamos esperar a próxima. Agradecer também o nosso apoio técnico, que é o doutor Ícaro Moreira, agradecer a presença de todos, telespectadores. Lembrando que o canal Rede Previdência, de segunda a sexta, às 18 horas, tem um boletim de 10 minutos de notícias previdenciárias. É uma forma de você fazer a sua atualização. Agradeço ao doutor Ricardo de Souza, que é o nosso superintendente, e espero tê-los conosco no Ao Vivo Doutor do dia 9 de agosto, falando sobre os novos enunciados, com o doutor
Daniel Machado da Rocha e com o professor Alain Macedo. E lembrem-se, canal Rede Previdência, esse é o seu lugar. Boa noite.